drop. She get my line, she get the spot. She get the tag, she get the shot. Eu tô em 10, o menino tá em 20, o William tá em quanto? Tá errado aí, né? Aí, Marcelo, Eu pus 10, você não vai assistir, não? 200 pra matar um bola. Canal Maravilha, queixo no peito. Quero ver matar essa bola, doutor. Vamos. Queixo no peito, Marcelo. Não mata nunca. 30, né? Eu vou só 10 porque eu sou nervoso, né? Tá vendo, cara? Uma. Eu acho que eu vou em mais 10. Duas. Três. Ah, meu lugar lá, velho. Meu lugar lá, velho. Fora, não sei doido. Quer me quebrar? Como é que o cara vai saber onde é que tá? Já sei que nós já rodou já. Também que eu só casei 10. Sim. Seis. É, mas não é fácil não, né, velho? É fácil. Matar o meta dele, mereceu dinheiro. Ai! Ai, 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 ai. Sete. Oito. Ai, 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 ai. Nove. Dez. Ô, dó. Passa giz. Passa giz na testa, hein, velho? Uma. Só tem mais não. Foi com quanto, viu? 30? Vixe. Tem um dia todo ainda pra jogar, é 30 chance. Eu achei que era só 20. Três. 4. Quatro. Capa o cabelo, mas não mata a bola. Capa o cabelo, mas não mata a bola. Essa foi. Essa foi. Se fosse na moto, ia pegar aí. Se fosse a sinuquinha mola, hein? Boa, essa foi boa. Pô, só quero que você acerta já. Eu já quero perder meu dinheiro. Eu já quero que ele acerta. Não cai mais não. Oito. Ah, essa que pegou bem de jeito não caiu. Show lá 3 vezes. Passou longe. Nove. Dez. Ô, moço, tá difícil demais, velho. É, contagem regressiva. Agora é. Uma. Ó, Eu cruzei. Duas. se deixar pra matar na última, tá querendo engatar. Essa porra pega. Oxi. Quatro. Ah, Deus. Ué? Oh, Tem que fazer só falta, tem que fazer só pra eu querer ver se vai engatar. Agora que ele é treinador, vai pegar com 10, porque ele vai estar queimado mesmo. Vai pegar com 10 na outra dele. Tá queimado. Ah, mentira!